Continuidade ao vídeo anterior, né? Mostrando aqui a máquina aberta, né? Aqui o painel frontal, a marca dela aqui, ó, certo? E aqui a placa que foi retirada para verificar. Aqui o LED, não sei se dá pra... Tá muito legal aí, foi removido. Coloquei aqui um ferro de solda, um pedaço de ferro de solda. Ferro de solda não, um pedaço de arame de solda, né? Pra ver, para testar a continuidade. Aí foi feito o teste de continuidade de todo o circuito eletrônico aqui, né? Pela face posterior, não tem o circuito impresso dela. E foi identificado que aqui estava com curto. Então daí substituí, fiz a substituição, funcionou. Coloquei aqui nos bornes as placas e liguei e funcionou normalmente. Então agora eu vou fazer a solda e colocar no lugar para ela operar normalmente. Então já evitei esse custo aí, aproveitando a quarentena, né, e os conhecimentos adquiridos aí na área de elétrica, de fundamentos elétricos do Senai. Já consegui desenvolver alguma coisa aí, né? É um sinal que deu algum fruto.